galerinha dos stories, tô aqui eu e meu mozão, curtindo o filminho do I. É, mozi, sua linda. Oh. Adorei os recebidos, galera. Amamos. Muito lindos. Falou comigo? Não. Nós resolvemos esperar. O amor é o sentimento dos seres imperfeitos, posto que a função do amor é levar o humano à perfeição. Aristóteles. Hashtag treino. Hashtag academia. Hashtag gym. Hashtag musculação. Hashtag bodybuilding. Hashtag whey protein. Hashtag crossfit. Hashtag abdominal. Hashtag foco. Hashtag bíceps. Hashtag força. Hashtag eu. Hashtag fé. Hashtag força, foco, fé. A moça quer ir na academia. Ai, preguiça. Ai, vamos ficar aqui, pelo amor de Deus.